Bom dia pessoal! Ao vivaço agora, em segunda-feira, 10h30. Para quem não me conhece, eu sou a Tati Rocha, eu sou professora de MDF no canal do Artesanato. Se você já assistiu, já viu alguma aula, já é assinante, então acompanhe que hoje a gente vai explicar e falar uma peça assim incrível, quis trazer algo que todo mundo conseguisse fazer, né? Então é, a gente sai um pouquinho e utiliza, acaba utilizando peças que a gente tem em casa, ou ainda a gente pode comprar naquela lojinha de um real, aquela lojinha de é, de produtos de cozinha, de decoração. E eu trouxe uma tábua de carne, olha só que diferente. Você já deve ter dado uma olhadinha aí. Ela é toda diferentona, para quem curte aquele espacinho gourmet que tem em casa. É, eu vou estar aqui conversando com vocês, então me ajudem também, curtam a página, compartilhem. Mande, envie para todo mundo assistir, para acompanhar a gente. É, já tem gente dando bom dia, falando oi. A Cida Souza, oi. A Luciana, a Fabiola, a Márcia. Sir Gladys, Ricardo, bom dia para todos vocês. Estamos aqui e eu espero que vocês gostem. A gente vai falar sobre algumas técnicas e uma coisa também muito legal: a gente vai falar do estêncil. Você já trabalhou com estêncil, Já ouviu falar? Aqui hoje a gente vai fazer numa tábua de carne. Mas olha, aguardem que próximas novidades virão. Uh, o stencil, ele é muito gostoso de se trabalhar. É, eu vou mostrar para vocês. Olha só que legal. Dá para trabalhar no tecido. Eu já vi que tem peças maravilhosas no, no próprio canal no ao vivo e também se você for assinante acessa lá as aulas. É, tem tantas olha tem tantas novidades. Esse aqui eu me apaixonei por ele. Então Uh, esse que é justamente que a gente vai trabalhar um pouquinho com ele. Se você for ver, eu vou até tirar aqui do plastiquinho, ele tem vários... Uh, uma coisa legal também, o que eu acho bacana do vitrine, se você for perceber, é que ele vem com plástico. Né? Então, isso é maravilhoso, o plástico, para a gente poder guardar. Porque, se você for ver... O estêncil, ele vai depender muito também do cuidado que você tem com ele. Então, deixa ele guardadinho. Olha lá no vitrine do artesanato, é um é um parceiro, super parceiro nosso. Você vai encontrar todos esses materiais que a gente está falando aqui. E hoje que nós estamos falando do estêncil, você vai encontrar 20% de desconto. Olha esse também, que delícia, que lindo que a gente vai poder trabalhar. Se você entrar lá, aí onde é que eu entro? Aonde que é? Vitrine do Artesanato é www.vitrine-vitrine-do-artesanato.com.br. É, você vai olhar que nós temos, que eles têm uma promoção de 20% nos stencils essa semana. Então aproveita, olha, eu dei uma olhada. Tem stencil que sai a menos de R$ reais. Você não vai encontrar isso em nenhum Casa de artesanato em nenhum outro local. Então é uma variedade incrível de estêncil, de, é, são vários e diferentes modelos que você pode encontrar. O que, que a gente vai fazer aqui? Né? É, como eu disse, é, tem vidro. Se você quiser pintar o estêncil no vidro, se você quiser pintar o estêncil no tecido, você também pode. Ah, só quero dar um oi para uma pessoa que chegou aqui, a Letícia, <laughs> linda, e eu quero também, tá, linda demais, <laughs> e eu quero é, falar, mexer um pouquinho com esse estêncil ao longo, olha aí, ao longo do, do, do ao vivo, a gente vai é, falar sobre como cuidar dele, que pincel que a gente vai usar, Vamos começar com essa peça que eu acho que você já deve ter observado. Eu queria antes de começar Ah, eu quero mandar um beijo, Peraí, a Bruna tá falando: "Ai, que linda, Denise". Mariellen, olha lá Ricardo! Ricardo Hayashi, Bruno, bom dia. É, muito bom dia para todos vocês. Eu tô muito feliz. O ao vivo é maravilhoso porque ele dá um feedback incrível. Então, curtam, compartilhem, escrevam, perguntam. Eu Estou aqui, hein? estou olhando, estou vendo quem está mandando coraçãozinho, quem está curtindo. E antes de a gente começar essa peça, eu queria que mostrasse um pouquinho. Olha só, ela tem uma surpresinha, né? A gente olha, ela tem mais ou menos um estilo masculino, né? Eu vou pedir para mostrar. Olha só que legal. Ela tem até a alça né que aqui foi uma sugestão se você não quiser colocar essa alcinha, você pode deixar ela ter um furinho, você pode pregar se você quiser também é, deixar como uma decoração ótimo se você quiser colocar um ganchinho, transformar como um porta chaves transformar como um, um porta pano de copa e o mais legal é que outro dia eu fazendo uma peça e eu fiz é uma caixa de chá. É, com um desenho na frente e outro na tampa, uh, outro atrás, né? E eu falei assim: nossa, que ideia legal, porque acaba ficando uma peça dois em um. Ou seja, você vai ter lá uma peça, de repente, um dia que você estiver bem humorado, seu humor mudou, você quer mudar essa peça também. Olha só que legal, agora vamos para a peça. Um estilo mais masculino, um estilo de extenso. Vou virar ela, então, aqui, para a gente poder ver. De repente, você Está num dia mais romântico, olha lá que legal. Está num dia mais que você quer receber os amigos, quer mudar a cara da sua casa, a decoração da sua casa. Então você modifica o quadrinho, olha só que legal. Você coloca ele de um outro estilo, até para presentear também. Às vezes é tão difícil a gente encontrar alguém que a gente possa presentear e não sabe direito o estilo. Olha aí que ideia. Vamos começar a fazer. Então, quem sabe aí a gente é, a gente vai começar primeiro pela essa parte mais masculina, ou se você quiser uma parte mais contemporânea. né? Quem acompanha consegue ver que é, eu acabo seguindo um estilo aí mais retrô, contemporâneo. Vamos deixar de falar. Então, olha lá. Então aqui eu peguei uma tábua de carne, né? É, Deixa eu ver, tem gente falando, você trabalha com o desenho que você quiser, justamente. É isso mesmo, Kelly. Você trabalha uh, e você faz o extenso. Se você quiser, claro que com o extenso fica muito mais fácil. Porque eu confesso assim, que eu não tenho prática, eu não sei fazer extenso. <laughs> e aqui você já usa, eu não sei nem desenhar, gente. Olha só. Fala, mas como é que ela tá aí? Não. Eu sei, porque eu sei as técnicas, o material que eu posso usar na minha conforme a minha capacidade. Então, você é a mesma coisa. Ah, eu amo aquelas letras, o lettering, quem sabe né? o que, que é isso, aquela caligrafia assim, toda desenhada, feita à mão livre. Gente, olha só que ideia maravilhosa, que você pode fazer com um estêncil. Prontinho, ele está aqui. Então, a gente vai começar de que forma com essa tábua? Né? Aqui, olha só que legal, é uma tábua de pinos. Então, é, o processo que a gente vai fazer é o mesmo se você quiser fazer um MDF. Só que ele vai sair um pouquinho diferente, ok? A gente vai ver isso com mais calma. O que, que eu vou fazer nessa peça minha? Olha, eu comprei nessa lojinha de artesanato, é, lojinha de cozinha. Ela tem umas farpinhas até aqui. Eu gosto, né? Eu tenho preferência de cortar uma lixa. Aqui eu estou usando a número 400, que é uma mais fininha, né? Você pega, você dá uma lixadinha só nessas arestas, que eu quero deixar ela bem lisinha, olha. É uma coisa bem simples. Você vê, então, dou uma lixadinha, né? Aqui também, se você quiser lixar um pouquinho, tira essas farpinhas para eu poder trabalhar, mas o aspecto rústico vai ficar, e é isso que eu quero. Eu quero... Uh, salientar sobre, dar, uma, um, um, dar um destaque justamente para isso. Então, o que, que eu vou fazer? Vou pegar meu pincel de cerdas macias. Para quem não conhece, esse é um pincel sintético. Né? Uh, é um pincel que no artesanato a gente usa bastante, porque é onde você vai pincelar e ele não vai deixar marcas. Né? Apesar de que aqui a gente vai ver que ele vai ter um aspecto rústico. Mas vamos começar. Vou pegar minha base acrílica, base para artesanato. Quem não conhece esse produto é uma base que a gente passa na madeira ou no MDF ou aqui no Pinos que a gente está trabalhando para selar. É importante eu sempre passar essa base acrílica nos meus, nas minhas peças, nos meus produtos. Por quê? Porque eu quero selar essa peça antes de ela receber a tinta. Então, eu vou selar, eu vou evitar que saia alguma poeirinha, eu vou evitar que às vezes a tinta que venha por cima amarele, ela modifique de cor. Então, é importante sempre eu usar essa base, ok? Então, a gente pega, abre um pouquinho, eu vou hidratar o meu pincel para justamente. Até ele ficar e durar mais. Vou dar uma secadinha no paninho. E agora, vamos lá na base. A gente vem. Olha lá. Vou passando suavemente. Percebe que, sem estresse, delicadamente, eu venho dando pinceladas. Ai, mas eu nunca pintei. Eu não sei trabalhar. Olha como é fácil. Aqui, você pode perceber que. As marcas do pincel elas quase não vão aparecer porque eu estou trabalhando com essa madeira de pinos. Se eu estivesse num MDF ela fica mais ressaltada. Aí eu falaria o que para você olha passa o rolinho, né? Passa o rolinho de espuma para que ele fique melhor e não fique as marcas do pincel. Então tranquilamente a gente vai pincelando. Olha aí, tem gente falando, Sibeli, pode fazer em lata de alumínio, pode fazer na lata ou no vidro, mas as tintas que você vai utilizar são outras. Olha, vou dar uma dica bem legal para vocês. Quem é assinante do canal, outro dia eu assisti, eu me apaixonei, porque eu amo xícara, porcelana. E você pode pintar quem adora xícara, porcelana, o vidro, o que você quiser personalizar com o seu nome. Vai lá no canal, assiste as aulas da Ana Cecília Casper. Olha, eu tenho que falar que eu amo, eu adorei. Porque são, olha, juro, são mais, são quase 50 aulas só sobre isso. Eu fiquei apaixonada e você começa a perceber que é fácil. Qualquer pessoa consegue fazer. Então tem um processo, né, na cerâmica que você leva ao forno, que você dá a queima. Então é importante isso. Então se atente para as tintas que você vai utilizar, que sempre são diferentes, né? Aqui a gente está lidando com madeira. Então tô, aqui é a madeira de pinos. Olha lá. Dei uma passadinha. Percebe que eu nem vou passar o rolinho, porque eu quero esse aspecto rústico. Mas eu poderia passar, sim, o rolinho. Olha lá, muito bacana, é bem bonita essa peça, Ricardo. Vou pedir para a patroa fazer. É isso aí. Faz a fala para a patroa fazer e para colocar na casa, né? <laughs> Olha lá. Ai, Rita, um beijo para você. Oi! Que delícia! Olha lá. Vou deixar meu pincelzinho, meu pincel na água para ele dar uma hidratadinha. Aqui, ó, a gente ela vai secar. Você vê que com ar-condicionado, sem estresse, ela está... Olha, ó, ó, meu dedo, já está secando, uma maravilha. Que beleza. Aqui, então, o que, que eu vou fazer? Vamos lá, a gente vai pegar... Agora, a gente vai fazer um processo que a gente vai pegar uma tinta preta. Aqui, eu vou usar a tinta acrílica preta. Se você quiser usar a tinta fosca, você pode utilizar... É essa tinta, né, que a gente utiliza para manualidades de artesanato. Olha só que legal. Vou esperar que secar. Eu nem vou lixar. Eu poderia, se eu estivesse trabalhando com MDF, eu poderia dar uma lixadinha com essa mesma lixa número 400, podia dar uma puxadinha que ela ia ficar lisinha. Mas aqui, para mim, eu quero que ela permaneça, né, com esse aspecto da própria madeira. Então não vou lixar. Esperei secar, deu uma secadinha. O que, que eu vou fazer agora? Vou pegar com o meu mesmo pincel, olha só. Né? Vou dar uma secadinha nele, coloquei ele lá no tanquinho. Venho, tiro um pouquinho do excesso de água. Com esse pincel de cerdas macias que eu estou usando. Olha lá, Alexandre Ávila, parabéns, Tati. Obrigada, gente. Márcia, obrigada, linda. Manda beijo pra mim, vou mandar sim, Marinês. Um grande beijo do Rio Grande do Sul. Eva, que delícia, gente. Olha lá. Acompanhem. Depois diga se vocês estão gostando, dá o feedback aí. Olha lá. Aqui a gente está passando a tinta preta. Olha que delícia. Tranquilo. Até agora, olha só. Aí você vai falar: Meu Deus, eu acabei com a peça. Por quê? Tô colocando tinta preta e tá ficando assim. Não, calma, a gente ainda vai continuar. Você não ia imaginar que por baixo daquela pintura, por baixo daquele extenso, ia ter tinta preta, não é? Pois é, tem, olha só. Essa é a magia do artesanato. Olha que legal. Vou colocar mais um pouquinho. Outra dica também muito bacana, assim. É, olha, não é porque eu faço parte do canal, mas eu tenho que dizer que eu sou uma das maiores fãs porque eu sou aluna do canal gente e, e eu acompanho então se você não gostar dessa técnica ah, eu não tenho habilidade para trabalhar com tinta ou com pintura. Olha só que legal! você pode entrar lá no site do canal www ponto canal do e lá você vai encontrar todas as técnicas. Eu adoro o canal porque assim ele é dividido, ele é organizado. Então, se eu quero saber sobre roupinha de nenê, olha que demais! Gente, a Teca ela faz coisas assim incríveis, maravilhosas, criativas e super originais. Se você quiser saber sobre tricô, co crochê, costura. É dividido e organizado por professores, por técnicas, é organizado por materiais, o que você quiser utilizar, você consegue no canal. Ai, mas como é que eu faço, gente? Muitas pessoas me perguntam desse projeto do canal, né? Como é que funciona, Tati? É, eu queria assistir todas as aulas. Como é que eu faço? Você pode entrar lá pelo site. O www.canaldartesanato.com.br e você pode fazer a sua inscrição, seguir os to todos os procedimentos. Enquanto eu tô falando, tá secando, tá, gente? <laughs> então você vai seguir todos os procedimentos, fazer a inscrição. E olha que legal, gente. Aproveita agora. Se você está assistindo ao vivo agora, tem uma promoção super 10, que a produção chegou e deu. Então, aproveite, porque é só você entrar em contato agora pelo WhatsApp, que eu vou falar. E você vai pagar um valor. Olha, deixa eu até ver mesmo. É isso mesmo, não acreditei. Gente. É, você vai pagar R$ 74,50. Em um ano, o que, que é isso? Eu não consigo nem pagar material que eu uso com esse valor. Então, por um ano você vai pagar 74,50 e você vai ter acesso a, olha, são inúmeras técnicas, são inúmeros professores. É, olha, tem o quê, Brenda? É? Meu, meu Deus, gente, 1.700 aulas? Não, para tudo, não acredito. Não, nem eu sabia desse número. Olha. Gente, é muito bacana. Imagina você, aí você vai falar, ai, mas eu quero ter uma segunda profissão. Foi o meu caso, que a segunda virou primeira, né? E por que não? Você está fazendo isso, você pode tirar um dinheirinho extra. Já pensou nisso? Olha que legal. Já pensou em você estar tá no, no, no canto da sua casa, delicioso, maravilhoso? Eu brinco de pijama e você está assistindo as aulas e está fazendo. Então, mas cadê o WhatsApp, menina? Calma, que eu vou passar. Então, olha lá. Anota aí agora o WhatsApp é 11, o DDD. Então vou falar bem pausadamente 99 3761. Olha só que legal! tá na tela. Maravilha, já apareceu aqui o link. Olha aí, ó. 74,50. Olha lá. Só que você tem que mandar WhatsApp e falar que você tá assistindo ao vivo com a Tati Rocha, gente, por favor, né? Senão não vai compensar, não vai valer. Então fala lá, olha, eu tô assistindo ao vivo e eu quero fazer esse plano. e 74,50. 24 horas, OK? Você assiste, você pode parar a aula. Olha que legal. Muita gente também pergunta isso. Você pode parar a aula quando você quiser e retomar na hora que você quiser. Você assiste todos os professores, todas as técnicas e quantas vezes você quiser. Então, aproveite. É o único canal que eu, te... olha aqui, de verdade, é o único canal voltado a essa área do artesanato que você encontra de tudo. Então, uh, você pode, por exemplo, fazer um MDF, mas querer, que querer aprender uma costura e colocar, quem sabe, essa técnica aí. Olha aí que legal. É uma ótima dica. Vamos lá. Sil Samara, muito bacana. Ai, que bom. Aurigo. ótimo. Gostaria de saber sobre pintura. Olha aí, ó, que maravilha. Elaine, Grédio está falando, é só passar a base, deixar secar e continuar com o extenso. Isso mesmo, olha lá. Eu não consigo pintar mensagem sem manchar. Carmen Sueli. Tem aula? Filha, tem. Continua aqui que a gente vai mostrar isso, como é que é sem manchar. Continua assistindo, olha aí. Manda um link para comprar o material. Vou pedir para colocar. Então, um maravilha o linkzinho aí do, do nosso parceiro, que é o Vitrine do Artesanato. 20% de desconto nos stencils, gente. Olha o que é isso. É assim, é... é entra lá, faz o seu carrinho, tá? Só faz o seu carrinho para você ver. Ricardo, eu vou fazer minha assinatura do canal agora, gente. Vou repetir o zap, então. Maravilha, olha aí. DDD11 99 -11 Mas fala que você está assistindo ao vivo com a Tati, que sou eu. E aí eles vão, entender. Eu conheço lá o pessoal. Tô brincando. <laughs> vamos lá, então. Maravilha. Dei uma secadinha aqui, olha que legal. Ai, vamos passar agora uma cera. Vocês vão falar, nossa, não acredito. Gente, pode usar cera de carro. Olha que diferente. Aí você vai falar, nossa, mas eu não tenho carro, eu não faço essa parte do carro, de encerar. Então, uma vela você vai ter na sua casa uma vela branca. É, a outra cor eu acho que vai é capaz de aparecer, mas utiliza a vela, que você pega a vela. Vou imaginar como se fosse aqui. Você pega a vela e aí você vai. Raspar a vela, sabe naquela parte mesmo onde tem a serinha? Eu não trouxe, né? Mas maravilha! Ah, é só você raspar aqui e esperar um pouquinho secar. Então, eu vou utilizar esse produto que é próprio para artesanato. Ó, tô passando com o dedo. Olha só, já secou a minha peça. Olha que fácil. Dá para você fazer hoje e colocar lá na sua casa para o marido chegar. Olha lá, o Ricardo falou para a esposa dele, a namorada, é, que no caso sou eu, tá? <laughs> para fazer. Então, eu vou fazer, tá? Eu vou fazer. <laughs> Todo mundo me pergunta assim, né? Mas e a sua casa, gente? Deve ser muito legal, né? Tem tudo isso. Falar, olha, é casa de, de ferreiro espeta de pau, né? porque a gente faz e aí você acaba presenteando, vendendo e, uma, e é tão gostoso porque assim uma peça exclusiva que você vai fazer vai vender ou vai dar e ela é única né? Então uh, você não vai fazer outra igual. Se você quiser pegar o paninho aqui, olha só, você pode dar uma passadinha de leve né? Se você quiser, agora está a dica legal. A gente vai raspar isso, porque agora eu vou colocar uma tinta branca, e eu vou raspar para essa parte preta aparecer. Então, se eu quiser que a parte preta apareça mais, então eu vou colocar mais cera. Se eu quiser que a parte preta de baixo apareça menos, eu vou colocar menos cera. É só uma dica bem legal aqui assim. Não faça esse processo de um dia para o outro. Porque a partir do momento que eu coloquei a cera, eu vou colocar a tinta em cima. Eu já tenho que esperar um pouquinho secar e dar uma raspadinha. Porque se eu deixar para semana que vem, para amanhã, não vai sair. Daí eu vou ter que pegar uma faca, um canivete, um estilete não vai tirar. Então, faz isso num dia só. Dá para fazer com esse calor. Aproveita, ela seca rapidinho. Olha aí, com o tempo que a gente está falando já secou. Agora eu vou vir com a minha tinta fosca, branca. Nossa! É, suja um pouquinho. Peraí. Aí eu venho com essa minha tinta branca. Vou colocar ela um pouquinho aqui no meu pratinho. É bem pouco mesmo que a gente está usando. Você vê que o próprio material você consegue utilizar muitas vezes né? o que você está fazendo. Então, agora eu venho com o meu mesmo pincel preto. Dou uma. Enxaguadinha dele lá no meu baldinho. Tiro um pouquinho desse meu, dessa minha tinta preta. Kátia Adorei, Adriana. Bom dia! Tem aulas com cortes na silhuete? Tem, gente, tem. Tem, olha. Eu, tenho, eu nem sei mexer nisso. Mas você vai ver que tem tanta coisa legal. Olha. É só você procurar, às vezes, pelo professor. Né? Ou, às vezes, é, especificamente também, a gente acaba utilizando inúmeras técnicas. Eu vou dar um exemplo. Eu mexo com MDF. Aí você vai falar: nossa, é só MDF? Não. Olha só, tem a técnica que eu utilizo, que é pintura. Então, tem técnica que eu utilizo, por exemplo, que eu acabo pegando outras técnicas. né? E a gente acaba mesclando tudo isso. Então. É, é, você utiliza várias coisas, várias técnicas. Olha lá, estou amando essa aula. Essa tinta é PVA, Márcia? Não, essa que eu estou usando é acrílica, mas você pode utilizar a PVA também, tá? É, olha lá, pode utilizar fosca para artesanato, enfim. Aqui a gente vai dar um fundo, né? Então, não precisa, pode ser mesmo aquela PVA, fosca, acrílica, que você preferir. Eu só não vou passar aquela brilhante sabe aquela que tem um verniz na composição então dá preferência a utilizar essas duas tintas olha lá Atelier Agape bom dia linda bom dia que delícia André Alana bom dia Silvia Oliveira bom dia Cristina Gomes adoro linda bom dia para vocês olha só vamos lá na tinta branca olha eu venho com o mesmo pincel olha aí que bacana e o que é o legal que eu também não falei assim, você está reutilizando o material. Então, uh, essa essa peça, agora, essa tábua de carne, eu comprei. Aí você vai falar, mas eu posso usar aquela que eu tenho em casa, velhinha? Olha, até pode, mas assim, lava bem, gente. <laughs> então, tira todos os resíduos, né? Uh, esfrega bastante ela, pode lavar normalzinho. Pra, você pode até reutilizar, como a gente está fazendo aqui, aquela pecinha lá que você tem, não usa mais, né? Uma, porque madeira também, a gente agora acaba usando é, muito tábua com outros materiais, né? Que não é uma madeira. Então, olha aí, faça essa peça hoje, né? Presenteie, tire, tire um dinheirinho ainda. Você pode utilizar essa técnica, e se você não gostou, faz com outro estêncil, faz com outra tinta. Tá? Eu quero fazer, ó, vou dar uma dica que legal, hein? Ah, eu quero fazer um fundo verde por baixo, um verde turquesa, e uma areia por cima, eu quero dar um ar vintage. Faz e me manda a foto, tá? mostra, coloca lá meu nome e fala lá, eu quero ver como é que ficou. Então, a gente vai dar... Uma, esperar uma secadinha aqui bem fácil enquanto isso eu vou falar um pouquinho do estêncil porque aí você vai falar nossa que legal o Eu vou comprar e aí como é que eu vou trabalhar com esse estêncil eu acho que do estêncil o mais importante também é você cuidar né? então uh, quando você for lavar a dica preciosa para o estêncil durar é lave em uh, numa superfície plana né? então quando a gente vai lavar, evite de lavar na mão. Às vezes a pessoa pega e né, na no ímpeto lá de lavar vai lá, pá, pá, pá. Não. Coloque sempre numa superfície plana e você vai lavar com água. Eu gosto muito de lavar com sabão neutro, né? É, com o com mesmo pincel que eu vou utilizar, e você eu vou falar ainda sobre o pincel, mas a partir do momento que eu acabei de usar, eu venho lá e pu, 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 eu vou pintar vou como se eu tivesse pintando, só que eu tô lavando ele numa superfície plana com o próprio pincel, com água, sabão neutro. E espera secar. Então, não vai querer passar buchinha, não vai querer passar paninho, porque vai levantar, ele é frágil, né? A gente tá com um material de acetato, então espera ele dessa forma secando naturalmente. Agora, vamos lá, acho que deu para dar uma secadinha, né? Enquanto isso, vamos ver quem é que tá aqui? Como, olha lá, Maria do Carmo, como eu faço para fazer este artesanato? Porque eu moro em Nova Iguaçu, Maria. Não tem problema, não existe limites. Olha só, você mora em Nova Iguaçu, que delícia. É só acessar lá no canal. Vai lá no canal do artesanato, entra, faz a sua inscrição, assiste todas essas aulas, vê a diquinha que a gente falou, né? Só uma coisa bacana é quem quiser também é assistir depois o canal, é assistir essa aula, né que nós estamos ao vivo, vai poder assistir, vai ficar o link lá no, na própria página do canal do artesanato. Eu não sei até quando, mas aproveite. Então compartilha, manda para aquela pessoa que você gosta, o que ela quer fazer, o que ela quer aprender. Você vai assistir essa aula, então fica tranquila, você vai poder rever quando você quiser. É só você depois que acabar o ao vivo já vai aparecer lá o link, você entra e assiste novamente. Enquanto isso. A gente secou a nossa peça. Olha lá, ó. Tá sequinha, né? Sequinha. Agora eu venho com a minha mágica, né? Olha lá. Aqui eu tô usando uma lixa, tá? Uh, essa lixa ela é um pouco mais grossinha que a número 400. Vou cortar ela aqui. Vamos ver que número que ela é. Ela é 180, a gramatura dela. Porque Eu não quero uma nem tão... Muito grossa, nem tão fina, porque eu quero que faça aparecer aquele meu pretinho lá que eu vou querer mostrar. Então, eu venho, olha que transformação. Outra dica legal: aqui a gente está fazendo, se você perceber, nos veios da madeira. Então, venha, se você quiser fazer na horizontal, ok, mas faz na vertical que vai ficar. Mais bonita, mais natural, com aquele aspecto desgastado. Olha que transformação legal. Tá vendo como eu falei que tem que ser na hora? Olha lá, eu esperei secar. Você percebe que quanto mais eu raspar, quanto mais eu passar lixa, é uma peça que o preto que está embaixo ele vai mostrar. Então vai depender da peça que eu quero, do toque que eu quiser dar. Você percebe que aqui ela ficou com um ar bem desgastado, né? Aquele ar envelhecido. Ó. Vou dar uma tirar a poeirinha dela. Olha aí, aqui já ficou com esse aspecto desgastado. Ai, vamos para o agora. Que delícia! Esse estêncil, eu falei, eu até vou colocar ele aqui, ó, para você ver. Eu amei esse extenso, juro. Eu amei. Eu falei, nossa, gente, dá para fazer muita coisa com ele. Ele, se você for ver, é todos os tipos de vinho. né? É um, um estilo muito que está se usando. Ah, eu quero fazer, por exemplo, naqueles é, porta-rolha, aqueles quadros. Ou eu quero simplesmente fazer um quadro e deixar na minha sala, no meu cantinho gourmet. Olha que chique isso, gente. Que legal. Olha aí, tem uma peça diferente. Tenho certeza que as pessoas vão falar, vão ver e vão saber quando mais que você fez. Nossa, se preparem para as encomendas. Então, vamos pegar esse nosso estêncil muito legal. Aí você vai posicionar ele do jeito que você quiser. Como o outro eu fiz ele nessa partinha de cima, eu vou vir agora aqui que eu quero pegar essa parte de baixo. Então, ai, mas não acredito, né? Ficou menorzinho, não tem problema a tábua. Se você quiser, você pode utilizar uma tábua maior. Eu quis utilizar essa, não foi para economizar, não, gente, tá? <laughs> é porque eu queria que a pegasse todo. Então, eu queria realmente que o stencil ele pegasse de ponta a ponta. Então, por isso que eu utilizei essa aqui. E aí, a gente vai fazer o seguinte: aqui eu peguei um pincel. Olha só, isso é preferência minha, ok? Esse pincel é de cerdas macias. Posso falar? Eu prefiro para fazer o estêncil com ele, né? Eu só vou mostrar. Também tem esse que é muito utilizado também, de cerdas duras, né? Esse aqui da Condor 462, muito bacana para você utilizar às vezes com estêncil grande. Então ele faz mais rápido por ele ser maior. Ele também dá, as pessoas também utilizam para tecido. Eu gosto de utilizar ele para fazer sombra, por exemplo, é muito legal, né? Aqui eu gosto para não borrar, é uma dica minha, OK? Você pode utilizar o pincel que você quiser. Eu gosto desse de pincel de cerdas macias, aqui eu tô usando 423, tá? Ele é cerdas sintéticas. Aí você vai falar: "Nossa, para fazer extenso eu prefiro, porque é ele, eu vou pegar pouca tinta, esse é o segredo também de a gente utilizar um estêncil, pouca tinta, marque bem isso e pincel seco, tá? Pra a gente não hidratar e borrar a tinta e quando eu tirar aí eu perco o trabalho. Você pode até claro refazer, não, nunca a gente perde trabalho, né? A gente sempre modifica o trabalho, né? Mas vamos lá, olha lá. Não po é, estou amando. Você passou a ser em toda a tábua? Passei Passei nas rebarbinhas, nos cantinhos aqui. Olha, tá? Passei aqui. Tem uh, Fabiola, qual o número dessa lixa? Então, a gramatura justamente dessa que eu passei foi 180. Obrigada, Silvia, que já escreveu, maravilha. Kátia Keller, estou adorando. Sempre bons trabalhos. Sempre borra meus trabalhos com Estêncio, Cleusa, não vai borrar, Cleusa. Olha lá aquele pincel de buxinha também pode muito bom bem lembrado que ele adoro isso gente interagindo muito bom pode sim aquele pincel de buxinha também pode é, o pincel aqui gente é claro que vocês eu vou dar uma dica agora bem legal também é o seguinte você pega e testa antes num papel tudo todo trabalho que ah eu nunca mexi com extensa. depois vai falar que eu sou culpada que saiu errado não Vai lá, pega um papel. Você vai testar antes no papel. Nunca mexi com estêncil. Eu, olha, eu falo, adoro fazer isso. Ganhei um estêncil lá, comprei um estêncil lá. Vou usar, vou pegar um papel de sulfite mesmo e vou testando o pincel. Ah, esse aqui borrou. Olha, então eu vou fazer com esse outro. Então testa, testa antes. Aqui, olha, eu já depositei uma tinta preta. Para quem quiser, essa é uma tinta acrílica, tá? Tirei o excesso, olha, tirei bem o excesso dela. E aí a gente vai começar a trabalhar. Aqui, se você quiser, você tem duas opções. Ou você coloca a fita crepe, ou você passa uma cola permanente por baixo, que eu adoro também, é muito bom. E o stencil vai ficar. Você espera secar a cola, ok? Espera lá, dá um tempinho, vai secar e coloca. Aqui em cima, qualquer superfície que você quiser, ela vai dar uma grudadinha. Muito bom. Então, olha lá. Venho, vamos lá. Suavemente, olha lá, eu venho com movimentos circulares. Ó, vamos fazer na tábua toda? Vamos lá. Ó, depositei um pouquinho mais que eu quero carregar, mas sempre pouca tinta, olha como rende. Então, eu venho puxando para baixo. Olha que gostoso movimentos circulares, bem de leve. Tira o excesso, sempre dou uma batidinha antes. E sempre pouca tinta, mesmo que às vezes você fale: Ai, mas a tinta ela ficou bem fraquinha". Não tem problema, vai de pouquinho em pouquinho, é que é aquilo que a gente fala igual na comida, né? É melhor você trabalhar pouco a pouco e você corrigir do que depois você ter o excesso e não saber o que faz ali, né? Então, Uh, vai de pouquinho em pouquinho, olha que gostoso, pincel sempre na vertical, tá? Tô trabalhando com o pincel, ele não tá cansado, ele tá nativo, olha lá. Então, venho. Olha que delícia, eu adoro utilizar o estêncil. E lembrando que, assim, gente, essa é uma inspiração, tá? Uh, se você quiser usar essa técnica para fazer outras coisas nossa é muito bacana você acaba vendo até o que ponto a nossa criatividade ela não tem limites né então vem olha eu tô segurando aqui porque eu não coloquei a minha colinha e nem o meu minha fita crepe então eu tô segurando tô fazendo até o finalzinho olha sem estresse vem devagarzinho porque também tem isso a gente pegar aqui e já pronto né aí eu levantei extenso então é ótimo para ter uma terapia para você praticar paciência para você ser bem tranquilo olha lá não é? é é gostoso eu amo assim o artesanato eu não posso falar porque eu adoro demais e acho que tenho certeza que quem faz também adora né se descobre olha lá Aí fica o seu critério. Lembra do que eu falei? Quero dar mais realce. Né? Às vezes a pessoa fala, ah, então eu vou fazer assim, ó, vou dar uma batidinha. Pode, né? mas vai com cuidado. Olha, eu prefiro fazer de forma circular. E vou indo aos poucos para ver justamente aonde precisa. Agora a parte tchan, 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 que a gente vai tirar o extenso. Né? E vai ver aquela magia acontecer. Então... Olha lá. Segura. Vou segurar aqui, tá? Segura num cantinho. Aí a gente vai dar uma puxadinha em sentido contrário, de leve. E olha lá. Saiu perfeito, não borrou. Se você for ver e perceber, olha lá. O que eu tenho aqui embaixo é justamente essa minha parte desgastada que eu quis dar. Essa outra cara, né? Eu quis dar, então, uma outra. Uh, um outro tchan. Você vai falar, ai, nossa, mas eu queria ter utilidade nessa peça. Eu amo coisas com utilidade, né? Então, se você quiser parar por aqui, maravilha! Aí você pode vir com um ganchinho. Olha, esse ganchinho. Você compra, deixa eu colocar ele aqui pra gente poder ver, né? Você compra esse ganchinho numa casa de artesanato, tá? No material de construção às vezes, é, mas se atente para também aqui ele não ser muito grosso, tá, gente? E ele ser também pequeno, porque senão ele vai ultrapassar a nossa peça, tá? Pode ser esse, pode ser aquele que gruda, que eu já vi também, que é, tem um adesivinho que gruda embaixo? Pode. Aí a gente vai dar utilidade para essa peça. Eu vou fazer ela um porta-xícaras. O copos é ótimo, né, gente? Vai segurar áudio, né? Um porta-xícaras. Você pode colocar o pano de prato aqui, se você quiser. Então, utilidade não vai faltar. Eu vou mostrar uma coisinha para vocês. É, deixa eu ver... Regina, que lindo! É, Silvia, aonde eu acho existência? No Vitrine do Artesanato, tem lá, olha aí, ainda bem que eu usei esse que tem lá, né? É, mas tem vários, gente, juro. Tem muitos que eu já comprei um monte, eu já peguei um monte. Ficou lindo, amei. Ricardo Alessandro, que lindo! Deise Aguiar, um beijo para você, que boa, amei, que ótimo. Acabou aqui não, gente, nada acabou não, peraí, não tem mais. Só para falar rapidinho, vou mostrar aqui que eu trouxe. Ah, Esse é outro estilo mas para você ver que ele tem um ganchinho que eu falei olha lá do ganchinho para você você quer aprender essa peça gente vai lá no canal da arteesa tá? <laughs> Olha lá é super fácil também você vê que é um ar retrô né meio vintage e a gente vai colocar aqui é super simples tá? eu utilizo um agulhão mesmo que é de costura e vou girando é fácil não custa. Aqui a gente vai colocar chave, é, o que você quiser, xícara também, então deixa um espacinho maior, tá? É só mais uma ideia do que, que a gente pode fazer. Então, vamos dar continuidade para a peça que é a dois em um, né? A gente vai chamar essa peça. Ó, já secou, maravilha, já secou, vou virar e vou fazer essa parte que é mais fácil, tá? É por isso que a gente começou pela mais dificinho, entre aspas, né? E a gente vai fazer essa outra peça aqui. Como eu prometi, é uma peça dois em um. Então, você vai ter lá uma peça que muda conforme o seu humor. Olha lá que legal! Essa eu quero fazer totalmente diferente. Então, o que, que eu vou fazer? Vou pegar a goma laca indiana. Ai, mas. Como é que eu faço para encontrar isso? Vitrine do artesanato, gente. Ou se não, eu quero usar betume. Pode usar. Aquela que eu mostrei é com betume. Então, você pode utilizar só a goma laca incolor? Pode. Porque ela vai ficar na mesma cor ou coloração dessa minha tábua. Eu estou usando a goma laca indiana, que eu quero dar. A gente vai ver que ela vai modificar um pouquinho essa cor. Eu vou manter essa peça de pinos, né? Nessa cor um pouquinho mais de madeira, né? Só que eu vou preparar ela. Lembra atrás que eu coloquei a base para artesanato? Eu selei essa madeira, né? E aqui eu vou selar com outro produto. Então, ou eu posso, ó, ah, agora eu vou virar, gente. Então, tch, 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 dois em um. Viramos. Agora é pra gente ver o que que a gente vai fazer. Olha lá, outra peça totalmente novinha, diferente. Então, vamos lá começar aqui, ó. Uma dica bem legal também, tá? a goma laca é, utilize só um pincel para ela porque ela, é, ela não é a base de água ela é um solvente então para você poder limpar o pincel depois se você quiser tem pessoas até vezes que não limpa o pincel e deixa aquele pincelzinho só para esse produto tá mas se você quiser limpar eu uh, eu te aconselho eu gosto muito de colocar num copinho com vidro né porque se for também descartável vai corroer então coloca num copinho de vidro um pouquinho de álcool, tá? Mas aquele álcool assim bem superior, acho que ele não sei se ele beira os 90%, 89, assim, para retirar, ela retira tudo e qualquer resíduo, tá? Ou deixa lá no copinho com álcool mesmo, vai dar uma malhada, vai tirar um pouquinho, tá? Quer deixar com água rasa também pode deixar. E a gente vai trabalhar aqui diferente, tá? Com um pincel de cerdas duras, olha lá tanto faz aqui você pode utilizar um pincel grosso pequeno só estou utilizando esse que como eu falei eu deixo esse pincel mesmo está até velhinho para isso né sempre que eu vou utilizar esse produto eu eu deixo esse pincel então olha aqui transformação que demais né ela também esse também é um produto que seca rapidinho então se você quiser fazer essa peça hoje e fica pronta hoje, ela fica pronta hoje. Você já sai com a peça novinha, você já sai decorando a sua casa, olha lá. Deixando o seu ambiente moderno. Agora tá super na moda, né? Ah, outra coisa também. Ai, que eu amo, assim, é aquele cantinho do café, né? Que as pessoas hoje em casa estão fazendo. Olha aí que ideia legal. Você também pode fazer com outro estêncil, ou até mesmo esse, e colocar lá num cantinho do café. Olha, tá vendo que eu tô conversando, mas eu tô pincelando sempre na mesma no mesmo sentido, olha. Então, venho dou uma pinceladinha. Olha, Ana, deixa eu ver Ros, Félix, adorei seus trabalhos, que bom, menino. E me curte lá na página do Face. Eu tô como Tati Rocha, quem quiser, vai lá, me procura, adiciona, manda beijo. Tem lá também, eu tenho um ateliê da Tati, então tem muitas ideias também. O que eu puder ajudar, o que precisar, pode sempre contar comigo também, que eu vou estar tá à disposição. Olha, ela quer fazer para vender. Gente, Denise, demorou para fazer. Aí, com certeza, tem que fazer para vender mesmo. Relação do material. Ah, então, maravilha. Olha, por aqui, por enquanto, eu utilizei, foi base para artesanato aqui de baixo. Se você viu, acompanhou. É, base para artesanato, tinta preta acrílica fosca, tinta branca pátina cera ou a cera para carro ou a vela que você pode utilizar. E agora eu estou usando o que? Eu estou usando agora a goma laca Indiana. Ela tem um brilho todo especial. Arrasou, Cleusa! Que linda! Olha aí que preço venderia essa peça, Saraí? Que ideia! Cê, olha, você falou uma coisa que o canal do artesanato tem. Sabe o que é bacana? Eu vou dizer como artesã, assim, o mais difícil de tudo é você precificar uma peça. Né? É, a, é uma das mais é, coisas, acho que, difíceis de você mensurar. Aquela regrinha, eu não gosto muito de utilizar de 3 por cento, três vezes o que você usou. Sabe por quê? Porque assim, essa peça, por exemplo, ela não me deu trabalho. Mas tem peças que eu vou demorar três a quatro dias para fazer. Então, não pode ter essa regrinha para todas as peças. Então vai lá no canal do artesanato. Todos os professores e artesãos, eles colocam a peça, o, o preço sugerido de venda dessa peça, tá? Então tem lá o preço de venda que você pode ó, ver. Tem o um material, a lista de material que você vai utilizar. É muito bacana. Arrasou, tem extenso com tema de Páscoa? Olha, gente, a Tele procura lá e me fala, porque eu também quero. Maria Rosa, tem sim, que demais, gente. Adoro isso. Eunice, espetacular, que 10, Olha lá. Vamos lá, gente. Vamos pegar um outro extenso? Aqui, Paris. Olha aí. Quem ama Paris, quem adora. Olha lá, outro extenso também do Vitrine do Artesanato. Ah, eu vou falar. Para vocês, uh, o código deles, tá? para vocês procurarem lá na vitrine, esse de Paris que eu estou usando é STA2-001. Esse é o código do de Paris. E o outro que está aqui, a gente vai ver ele, ó, é o de vinho lá, lembra que eu usei? O de vinho, o código dele é STG061. Então facilita para você procurar, você vai encontrá-la. Ai, olha esse outro também, que demais, gente, nem mostrei, né? Esse também da corujinha é demais, né? Olha lá, STM233. Esse também é outro que você vai, é um negativo. Ah, a gente vai trabalhar com ele uma próxima vez, tá? Então, manda lá. Eu quero ver como é que faz negativo. Ai, eu venho e faço negativo, que é totalmente diferente também. Olha lá. Posicionamos então. Agora aqui, o que, que eu vou, eu, que que eu vou fazer? Ah, eu quero mostrar várias coisas, né? Várias técnicas, então eu quero mexer com a pasta para modelagem. Gente, é uma coisa também que eu adoro, tá? É, se você, con você consegue em qualquer casa de artesanato. Mas você também pode fazer com massa corrida, tá? Então, aqui é claro que você vai ter um produto de qualidade, né? Quando a gente fala de produtos é, já voltados para o artesanato. A gente sabe que tem uma qualidade superior, né? Então, olha lá, venho aqui com a minha pasta para modelagem, tá? Minha espátulazinha, do mesmo procedimento. Ou eu vou colocar a colinha aqui para segurar, ou uma fita crepe. Vou posicionar da forma que eu quiser aqui. Venho com a minha pasta, olha lá, e vou passar ela, também devagarinho. Tá para quem gosta, olha, pensa que você tá passando uma, um chantilly no bolo, né? Você tá indo com amor, suavemente. Então, vem. Vou pegar mais um pouquinho, tá? Não enche também, né? Vai, você vê que eu tô sempre no mesmo sentido, olha. Eu tô vindo, tô passando e tô puxando, tá? Não deixa nenhuma marquinha, evita ó, e vem com a mão leve. Ó, vou pegar mais um pouquinho. E aí aqui também tem um segredinho quando a gente vai puxar, tá? Você vai falar assim, ai, vai boa aí borrou aqui, borrou. E gente, do céu, eu levantei aqui. Então vamos fazer uma coisinha. Aí isso acontece, é olha, é ótimo para gente ver. Que coisas acontecem. Vou fazer assim: vou dar uma levantadinha de leve e vou passar o meu paninho aqui, ó. Tá rapidinho. Rapidinho, passei. Tirei aquele excesso lá. Venho, seguro, puxo de novo. Tá? Não traumatiza. Vem devagarinho. Puxei tudo, ó. Aí eu vou vir com cuidado. Vamos lá, deixa eu olhar aqui se tá. Deu uma borradinha aqui, mas a gente vai consertar. A gente puxa de leve. Olha aí, ó. Aí você vai falar assim: nossa, que show! Mas ficou borrado, gente. Calma. Venho aqui com um pincelzinho, olha, tá? Vou tirando porque ela ainda tá, ó. Olha que legal. Vou tirando porque ela ainda tá molhadinha. Então, venho ó lá, com o um pincel. Antes dela secar, ainda eu consigo trabalhar, tá? Então, venho, dou uma acertada, olha aí, ó. Com o pincel seco, tá? Pra gente não poder é, molhar aqui também a massa, tudo, a gente vai ter um processo de secagem dessa massa. Espera aí. Com esse calor, olha, espera até umas 24 horas, 48 horas, na verdade. Se você quiser. Tira aqui o excessinho, né? Se você quiser colocar ela já, por exemplo, para ficar lá no seu. É, dentro da, da sua casa já. Como eu sou perfeccionista, eu tô indo a vindo aqui, tá, gente? <laughs> Ó dá uma. pronta. ela tá aqui. Você só espalha. Quer tirar com o dedo? Tira, mas toma cuidado ela já fica com uma outra carinha olha aí ó já dá um outro arzinho né um outra um dois em um como a gente falou que que eu fiz ali para a gente poder é, pregar ela que nem eu falei se você quiser deixar com o furinho aqui sem problemas pode deixar eu peguei né esses eu nem sei é ráfia, né é, acho que é, acho que é né <laughs> acho que é barba tem alguém assistindo aí para falar gente olha aí ó Tá vendo? Esse, né? É simples de tudo. Já sei qual vai ser a minha tábua e a torre. Acho ela linda. Maria Rosa, isso aí, Maria Rosa. Amo essa técnica, Saraí, Dora. Que maravilha. Suzy, como o nome da pasta? Boa pergunta, Suzy. É pasta para modelagem, tá? Essa de artesanato que a gente está falando aí. Estou amando, Lopes Mari. Que delícia, gente. Olha aí, a gente vai, daí depois, enfiar aqui. Colocar aqui, ó. A gente vai falar, meu Deus do céu, como é que eu vou colocar isso aqui? Olha lá o agulhão que eu falei. para quem não conhece, né? É, tá vendo? É um utensílio de costura que no artesanato a gente acaba usando, né? Então, você vai vindo aqui, ó. Vamos ver se eu consigo fazer isso. A gente vem aqui com ele devagar. Acho que ele tá muito. Pera aí. Aí a gente vai empurrando aqui. Olha lá. Aí! Saiu, maravilha! Deu um medinho, mas saiu, né? <laughs> Olha aí. Aí a gente vem aqui, tá? Vou dar uma cortadinha nele. Aí você corta na altura que você quiser. Deixa eu dar um nó antes de cortar, que é melhor, né? Venho aqui. Aí você dá uns nozinhos aqui. Só pra garantir mesmo que ele vai ficar bonitinho. Olha aí, dá uma cortadinha. gente olha aí ó tem uma peça dois em um tá aqui só toma cuidado quando você for deixar secar essa peça deixa a pasta pra cima tá porque já pensou se a gente fizesse a primeiro a pasta e de repente pa jesus perdi o trabalho não então se você quiser fazer segue essa ordem que eu dei faça primeiro essa parte de baixo ela seca mais naturalmente né e quando você for deixar secar a peça deixa essa peça secar Virada para cima essa pasta, ela tem um relevo, né? Então, a gente vai perceber aí que ela vai ter um processo de secagem mais demoradinho que a tinta, tá? Então, espera ela secar, você vê que ela fica super bacana, super bonita, é algo que eu gosto demais. Ah, e antes de terminar, eu vou falar uma coisa aí, da né, gente? Olha, se vocês quiserem mais distância, eu tenho que falar que tem muita coisa para fazer. Vou dar uma outra, um outro, vou dar uma outra, um para vocês... É, para vocês gostarem ou não, tá? Esse quadrinho, aí deixa eu fazer aqui que fica melhor, né? Olha lá, esse quadrinho que eu fiz é um quadrinho de café. Já imaginou eu colocar na sua casa, tá? Naquele restaurante para você colocar presentear? Eu vou falar uma coisa. Só que eu vou deixar no ar. Vocês vão escrever depois e eu vou ver. Aonde você acha que aqui tem um estêncil? Tá? Essa vai ser uma incógnita que eu vou deixar para vocês, porque eu quero voltar, gente. Então, na próxima vez que eu voltar, eu vou ensinar como é que faz este quadrinho. E tantas outras também. Eu espero também poder falar do estêncil, porque assim, dá para você colocar em vidro, já imaginou? Você coloca o estêncil no vidro. Dá para você colocar em caneca, porcelana. Olha, gente, dá para fazer a festa da fantasia de carnaval, hein? Então, vamos lá, quer aprender? Quer ensinar? Quer mostrar? Quer fazer vender? Então descubra o que tem extenso aqui. E aí você vai me responder, tá, gente? Procura lá, olha, vai lá no, cana no canal. Lembra da promoção, gente? Lembra, olha lá. Deixa eu até ver. Eu não tô acreditando, é R$ 74,50, tá? Por ano, nossa, é 7450, mas tem que falar que você viu ao vivo com a Tati. E aí eles vão dar esse super desconto. É no WhatsApp onde vocês vão falar, tá? Só falando novamente é 11 9911 3767. É isso mesmo? 61, gente. 61, vou falar de novo, tá? 9911 3761. Então. Vai lá, dá um oi no WhatsApp, né? Quem vai te atender. E fala, eu vi, eu quero a promoção. Eu assisti o Ao Vivo com a Tati Rocha. Aproveita, curta, compartilhe. Eu espero você no canal, tá? É muito bacana a gente receber comentários. Até mesmo de peças que vocês queiram ver. Então, eu espero vocês. Vai, aproveita. espero que vocês tenham amado. Para aqueles que eu não pude dar beijos, eu vou ler tudo depois, tá? Sintam-se abraçados, beijados. Rosângela, faz mais distância. Eu vou falar. Fazer, é, me chama, então. Olha lá, Lopes, é um artesanato. Que delícia, gente. Eu só tenho a agradecer a vocês, adorei. Muito obrigada. Eu espero que a gente se veja novamente, tá? E me encontra lá no canal. Um beijo grande pra vocês. Até mais. Tchau, tchau, gente.